Bon. Aqui de cima, astrão. No fome. Ali no pescoço. Olha. Passo pra trás. Porque esse lindão aí dobrou esse problema aí. Tá precisão, hein? Provável. Eu já andei de trabalho, mas não era esse último. Acho que é um carro top. Pode ser, não, hein? Cuidado. Então já deu. Vamos ver o que vai passar. Precisamos agradecer.